Hoje o tempo não está muito bom, não, mas não está chovendo. Eu vou fazer um giro em bicicleta para conhecer um pouco a cidade. Ostia, Lido de Ostia. Depois de encher um pouco o pneu, que estava vazio. Toda vez que eu vou andar de bicicleta, o pneu está vazio. Vou colocar um pouquinho de óleo. Aí agora eu vou fazer essa inspeção da cidade um pouquinho. A orla. Bacana aqui, bonito. É um problema aqui que a cidade é suja, as pessoas jogam tudo no chão, gente, papel, pacotinho de cigarro vazio, muito lixo pela rua. Faz dó, porque é uma cidade muito bonita. Cidade não, que eu não conheci ainda a cidade, né? Essa orla aqui é bonita, mas as pessoas aqui não têm muita educação, não. Povo limpo, povo desenvolvido, né? Engraçado. Onde você vai passear pela Europa, que a cidade é limpa, a cidade também é desenvolvida. As pessoas têm bom salário, comem bem. Um governo não pode mudar as pessoas. Não é um presidente de um país, não é um governante de um país que vai mudar as pessoas. As pessoas têm que mudar por si só. Tem que entender isso, gente. Povo limpo, povo desenvolvido. Quanto mais a gente vai pro sul da Itália, mais sujeira é. É impressionante. E praticamente é o norte da Itália que sustenta, que mantém o sul. No Brasil, como é que é? Não é o sul que sustenta o norte? E se você, mesmo quem não tem a oportunidade de ir no sul, no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Florianópolis, Gramado, coloca aí no Google para vocês verem como é que é a cidade lá. Parece a Europa, gente. Tudo lindo, tudo limpinho. Então a gente precisa mudar nosso comportamento, nossa mentalidade. Para ter uma cidade linda. Nós temos uma. Eu sou de Vitória, Espírito Santo. Minha cidade é linda. Mas as pessoas têm esse mau costume. Fuma, joga guimba no chão. O chão é o lixo. O chão é o lixo. Impressionante. Tá bom, agora vou parar de falar e vou só filmar, tá? Espero que vocês. Quem vê esse vídeo vá curtir a beleza desse lugar, mesmo com as sujeirinhas no chão.
Thank you.